Salve, turma! Tô na área! É mais um programa inédito, começando agora na telinha do seu J3 News TV e também em tempo real no YouTube para o mundo. Melhor de tudo que você se inscreva desde já em nosso canal, porque assim sendo, quando um vídeo é enviado para o canal, você é notificado via app ou via e-mail. Se inscreva, dê o like, que a gente vai estar junto na TV e online em tempo real. Depois, nossos vídeos ficam disponíveis todos em nosso conteúdo, tanto no YouTube do J3, quanto no meu YouTube, beleza? Olha, pessoal, é ciclo que começa, é ciclo que termina. O Gato e a Gata Manda Ver foi sucesso na década de 90 e 2000, aí entrou aí, rebentou, era o sonho da galera daquela época, ser um gato ou uma gata manda ver. Assim sendo, com minha evolução, acabando com a coluna manda ver, ganhou meu nome. E eu vi a necessidade de realizar o sonho da turma que cresceu comigo. Foi lançado o projeto Paparazzi em 2010, 2011. E o ciclo se fecha nesta semana. E com as fotos de Binho Dutra, foram 217 paparazzi que pintaram um pedaço em nossa página. E eu tive uma... Assim, foi tenso escolher apenas 6 para representar todos que estiveram aqui conosco. Mas os escolhidos foram Lucas Portela, Jonathan Gonçalves, Henrique Alves, Raíssa Peixoto, Joana Cabral e também Aline Neves. Foi feito um make-off para a campanha que vai para jornal, outdoor e muito mais para representar a história dos paparazzi 30 anos. Mas tem um responsável que fez todo o projeto paparazzi e é o meu fotógrafo querido Binho Dutra. O papo é com ele, ainda tem clipe do ensaio dessa turma que está disponível em minha página hoje em todas as bancas de campus e região, também online em nosso jornal J3 News. Vamos ver o papo e depois um clipe dos paparazzi. Eu volto para despedir de vocês desse bloco. Pois é, gente. Como eu disse no início do programa, ele faz parte diretamente dos meus 30 anos de carreira. Esteve comigo em muitos momentos incríveis, aventuras mil, enfim. Binho Dutra é o fotógrafo oficial dos paparazzi, sempre foi, e vai ser de uma parada que ele mesmo é quem vai dizer. Cara, prazer imenso estar aqui com você, fechando um ciclo e abrindo outro. É verdade, a gente não fecha parceria, né? A gente fecha ciclos. E vem muita coisa boa por aí, fechou um ciclo, mas vem 10 por aí. E é. Ano novo, Natal, e aguardem. Aguardem, aguardem, eu disse no início da matéria. Bim, passou 217, quase 218, que a gente, sem contar os especiais que você fez, que a gente repetiu pessoas como Carnaval, Réveillon, Páscoa, enfim. A gente repetiu algumas pessoas. Então, se somarmos, foi mais de 218, com toda certeza. Queria que você falasse um pouquinho dessa experiência que foi viver o paparazzi na sua vida, que você falou assim, você vai me deixar louco, e às vezes falou assim, deixa comigo. E eu te deixei muito à vontade, sempre te deixei muito à vontade, sempre confiei muito no seu trabalho, pelo profissional, esse absurdo que você é, pela sua criatividade e de você dar o DNA único ao paparazzi desde o início. E você fez isso com, assim, maestria, cara. Sim, a minha preocupação era sempre trazer o que o projeto pedia, né? Que era um projeto sensual, com toda elegância e que a gente pudesse viajar e que eu não perdesse a minha essência profissional. E isso você sempre me deixou muito à vontade para criar, fazer, acontecer, mirabolâncias. E tudo veio uma coisa muito genuína. Muito genuína. Entendeu? Então, fez com que tudo se adequasse, fluísse maravilhosamente bem. Foi um prazer fazer isso, porque eu tenho fotos da minha vida guardada no acervo paparazzi. Nossa, olha, gente, olha, quando eu vejo... Ele me dava esporro, tá, gente? Porque ele falava assim, ó...
Você, peste, postou a foto oficial, não te faço mais foto. As meninas riram aberto no último ensaio e falaram assim, ó, desde que eu mando a foto oficial para sair. Mas hoje já está na página, então todos já podem curtir. No telão da festa a gente vai colocar um ensaio completo, que hoje tem uma prévia na coluna. Sim. Mas no telão conta todas as fotos. Né? Nossa. Foi de celebração esse ensaio, né? 30 anos, né? Quando você me falou, ah, Bim, eu quero celebrar esse ciclo e quero fazer algo assim, brindando. Glamuroso, né? E foi. A gente se atentou. Fomos correndo lá em Ricardo? Isso, mas na Carmen Stephens. Foi Carmen Stephens, eu quero agradecer a Suelen Lemos Guimarães e a Carmen Stephens, que cedeu o look lindo, escolhido a dedo para cada uma delas, vou falar, já falei o nome. Exatamente. E a Pontion Júnior da Pontion, que vestiu o terno cirúrgicos, do. Foram cirúrgicos. Incríveis. Cada um. Tipo, leram tudo que estava ali no script. Olha, a gente precisa disso, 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 disso. Suelen. Arrasou. Pontion. Arrasou. Agradecer também a equipe, o Richard, que fez o trabalho lindo nas meninas. Sensacional. E o Barbershop. E o Barbershop fez dos meninos o trabalho incrível também. Impecável a equipe de New Richard. Não, Ricardo é fora do normal. Ele é família, né? Verdade. É isso aí. Então, a gente só tem a agradecer. Uma equipe muito bacana, exatamente, que trabalhou muito em conjunto. Foi muito redondinho. Foi sintonia demais o trabalho de todo mundo. Exatamente. Cara. E no final, deu aquele resultado que a gente está... Estonteante, bicho. Estonteante, gente. Foi lindo. Vai ver o make-off daqui a pouco. Eu sou suspeito, mas... Foi incrível. Vou falar que ficou... Ficou fantástico. Aqui, são seis belezas completamente diferentes. Apesar de dois terem olhos claros, o Jonathan Gonçalves tem um olho azul. Isso. O Lucas Portela tem olho verde. O Henrique Moreno. Isso. A Aline Neves é negra, uma negra linda, maravilhosa. Eu chamo ela da minha pérola negra. É. A Raíssa é uma morena maravilhosa, com um corpo escultural. O João é aquele charme, parece uma Barbie. Uma Barbie, uma boneca, todas... E elas ainda têm a capacidade de dizer, ai, não tô bonita. Fala isso, né, Bim? Né? Joana é a primeira. Ela me enlouquece. Tô feia, Bim. Ficar quieta quando você tá na pose, quem manda que sou eu. É isso aí, porque senão ela vai dizer que ela tá feia o tempo todo e a gente sabe que não é, né? Pois é. Mas isso é problema de quem tem beleza. Pois é, Bim. O que você achou da sintonia dos seis? Eu achei maravilhosa, achei que todo mundo se entregou demais ao ensaio. Existiram o personagem, né? Comprou a ideia. E tanto é que a gente fez isso em coisa de 2 horas, eu acho, não, ou menos. Não, a resenha foi tão grande, ficava assim, já acabou, né? Aqui, fica todo mundo calminho, só posta foto da foto e é por aí. Mas hoje todo mundo pode postar tudo, tá, gente? Tá liberado. Liberadíssimo. Bim, o que você tem a falar dos trabalhos que foram feitos? Porque você fez mais estúdio do que externa. Foram poucas as externas que você fez. Você fez Camila Carvalho de externa. Você fez pouquíssimas externas. Você fez mais estúdio, mas conseguiu fazer estúdios diferenciados demais. Você fez reprodução de Playboy. Você fez ensaio temáticos africanos. Você fez ensaio de Natal incrível. Ensaio de Páscoa. Japonês, a Japa, a Michele... A gente viajou, o estúdio é isso, né? Porque as pessoas acham que o estúdio é muito limitado. Mas seu acervo é gigantesco. Eu conto com esse suporte meu, que é um acervo de 18 anos aí, né? Cura, gente, tem de tudo. Eu lembro que as meninas foram assim, brinco, o Bim falou assim, cala a boca, menina. Entregou uma caixa na mão dos meninos. Eu tenho um acervo muito grande, é o único estúdio aqui da região que conta com esse acervo. E não é para me gabar, mas é para... Ficar orgulhoso, pô. É, para apontar, porque foi uma construção de uma história. Porque no meu estúdio, eu quero que as pessoas cheguem só de lingerie. Tá bom. Chega que lá a gente resolve. Meu estúdio é para isso. Você quer fazer umas fotos diferentes, fora do seu dia a dia e tudo isso... Sair do comum, né? A gente vai sair do comum. O que, que foi o paparazzi na sua vida? Não faz chorar, não. O paparazzi, eu trago o paparazzi dentro do coração. Eu também. Porque todo ensaio tem meu DNA. Então, com essa liberdade que você me deu, eu falo, por isso que eu digo, o paparazzi, ele tem fotos da minha vida. Aquelas fotos que eu vou guardar para o resto da vida e falar assim, hoje eu vou fazer umas fotos de 30 anos de carreira. Como você está fazendo.
Com certeza eu tenho muito mais que 20 fotos de carreira. Nossa, tem retrô, você tem tudo, cara. Eu tenho tudo ali. Eu tenho fotos da Aninha. Retrô. Que a gente fez essa pin-up. A gente tem da Carolina Ramos. Verdade. Que são lindas. Você tem da Musa Africana, que você fez da Aline. Isso. A gente tem muito, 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 muita foto linda. Que... Você tem o marinheiro do Jonathan. Você tem Pedro, você tem o cowboy do Pedro Bernardes. É, Jonathan também. Isso, a gente tem muita coisa. Viaja, dá pra viajar. Bem, gente, foi esse ciclo que se fechou, mas como o Bim disse, não acabou. Vocês vão ver esses rostinhos e também rostos novos vindo aí em forma de especiais que vocês vão curtir a partir de 2025. Paparazzi acabou, mas... foi muito bem representado por... Acabou com a Paparazzi, mas não a gente. Não a gente, com certeza, tá? Joana Cabral, Raíssa Peixoto, Aline Neves, Jonathan Gonçalves, Henrique Alves e Lucas Portela. Com vocês, o making-off do ensaio que está hoje disponível em página inteira em Campos e região, no J3 News, by Binho Dutra, com a produção de Neil Richard, Barber Shopper, Carmen Stephens e Pontion. Paparazzi 30 anos. Clipe dos Paparazzi, incrível, né? Então, foram escolhidos aí e muito bem representados, com toda certeza. Olha, energia solar, cada vez mais adepta a todos os tipos de empreendimentos, não só empreendimentos, como também moradia. E a San Rocha acaba de entrar ao meu time de parceiros fixos do programa. E agora eu lanço para vocês em primeiríssima mão o novo institucional que vai rodar a partir de agora na grade da J3 News e também nos intervalos do meu programa. San Rocha, muito bem-vindos ao meu time de parceiros fixos. Solta aí o VT da San Rocha Energia Solar. Segundo bloco, eu já estou sentindo saudade aqui da minha cozinha. Daqui a pouco, Joana Bambreu, minha amiga querida, começa a inventar moda para mudar a cozinha lá de fora para o reality do ano que vem, que será lançado no dia 20 de agosto, na festa de encerramento do reality lá na Barril Cheio. Então, Joana, sempre cheia de surpresa, minha amiga querida, que me acolhe aqui já em 2025, pelo sétimo ano. A Joana nos acolhe aqui e acolhe toda a minha equipe, toda a doideira que acontece aqui na Impacto. E você pode vir para cá fazer um orçamento para ter uma cozinha tão linda ou melhor que a minha. Joana Mambreu e toda a equipe da Impacto Planejados vai poder te atender aqui. Ó, tá aqui o QR Code da Impacto. Procura a Joana e vem aqui realizar o seu sonho. Vocês falam que minha cozinha é linda? Vocês podem ter uma muito mais linda, porque a Joana é igual aquela fada Tinko Bell. Tem sininho? Você faz assim, ó. Joana vai lá e realiza. Então vem cá, que a equipe da Impacto está esperando você para realizar o seu projeto, não só da sua cozinha,
mas também do seu escritório, da sua sala, do seu quarto. Enfim, a Impact está aqui para deixar você impactado com toda a equipe que é altamente treinada e melhor atender você com o melhor sistema de pagamento do mercado. Eu tenho certeza disso. Beleza? Eu indico para vocês a Impact Planejados, a minha segunda casa. E a Joana já autorizou. Enquanto meu estúdio novo estiver em construção, eu vou continuar aqui da Impacto fazendo o meu programa da semana. Beleza? Jô, beijo no seu coração. Você sabe que eu te amo, tá, minha amiga? Beijo pra você e toda a família Impacto. Agora a gente vai falar de automóvel. E vamos falar de quem é referência há anos no mercado. Vemar Auto Center. Solta. Pois é, chegou a parte do programa que eu me amarro, é a parte de cuidarmos dos veículos. E eu tô falando quem é referência no mercado. Aqui, ó, Vemar Auto Center. Pensou nos serviços como escapamento, suspensão, cambagem, troca de óleo, alinhamento, acessórios, balanceamento, pneus novos, usados e remote. Tá aqui para vocês e o QR Code tá na tela. Eu vou lá para dentro. Fico um pouquinho das imagens e eu volto conversando com meu amigo o proprietário, do Michel Crespo. Imagens aí agora. Deixa eu falar com meu amigo Michelzinho, que tá aqui do meu lado, Michel Crespo. Irmãozão, saudade de você. Tá me devendo, mas soube que a gripe pegou você, sua família toda. É. Pai, foi um daço brabo, né, bicho? Foi não. Rapaz. Fala não. Mas foi pra Bela na sua casa, né? Foi, pegou todo mundo de vez. Tá bom, tá todo mundo bem, tá com saúde, né? Graças a Deus, o que importa. Aqui, semana que vem vai comer massa comigo, tá? Vou, estarei lá. Não, quando o Michel fala comigo, eu falo assim, Fábio, eu desmarco o compromisso todinho, que eu sei que a tarde toda é com você, então... Já sabe que semana que vem você tem compromisso. Aqui, diz uma coisa. Meados de ano, geralmente, ô Michel, é a parte que as pessoas deveriam tirar para cuidar mais da saúde do veículo. E geralmente as pessoas têm tanto a fazer e o ano passando tão rápido, acabam esquecendo. Verdade. Isso não poderia acontecer. O ano está passando que a gente está nem vendo. Já foi 6 meses. Não, já. Daqui a pouco agosto chega. Agosto de Deus o tempo chega. Mas é verdade. A saúde do carro, você tem que cuidar... Tem que ser uma coisa periódica, igual você cuida da sua saúde. Exato. Entendeu? Então agora vai entrar períodos de férias escolares, né? Muitas vezes a pessoa concilia, a família concilia as férias do pai, da mãe com dos filhos. Aí vai ter aquele finalzinho de semana, vou dar uma esparecida. E o correto é estar com o carro em dia, né? Porque senão você para no meio do caminho. É questão de segurança, principalmente, Michel. Com certeza. Segurança. Você não pode ter nenhum... infortuito, né? Vamos falar assim, exato, né? Exato. Vai que no meio do caminho estraga o passeio, acaba estragando até o passeio. Né? Acaba a viagem, acaba tudo. Com certeza. Michel, hoje o que as pessoas têm que verificar primeiro antes de pegar a estrada? Primeiro antes de pegar a estrada, verificar se a troca de óleo está em dia, tá? Verificar também o estado de conservação dos pneus do carro, freio, que são os itens de segurança básicos que você tem que ver. Por exemplo, uma dúvida que eu tenho, mas eu acho que pode ser tirada do pessoal de casa. Eu tenho um carro que não é tão novo, mas também não é um carro tão antigo. Mas eu ando muito, eu acabo desgastando mais o meu pneu, correto? Mas eu falo assim, meu carro tá de boa, mas meu pneu tá sofrendo, tá na estrada, eu tô no corre. E aí, acaba não revisando os pneus. Com certeza. E o que acontece? Pneu... tem vida útil igual a qualquer outra peça do carro, tá? Pneu hoje, pneu novo, ele tem uma vida útil de 5 anos. Me mostra um pneu novo que tem essa vida útil de 5 anos aí, por favor. Esse aqui? Qual aro desse? Esse aqui é um aro 17. Tá, ok. O que acontece? Pneus são 5 anos de garantia. Pneus novos são 5 anos de garantia. A partir de 5 anos, ele vai perdendo já aquela... qualidade da borracha. Aqui na Vemar vocês dão garantia? Quem dá a garantia é o fabricante. O fabricante. Então a gente repassa a garantia que o fabricante passa pra gente, tá? Então tem garantia? Tem garantia, tem. Tanto o novo como o remote tem garantia. A partir do tempo da garantia, a qualidade da borracha vai perdendo
Você vê, entendeu? Que tem até aquela parte mais ásperazinha. A qualidade da borracha vai se perdendo. E com isso, o que acontece? Ele começa a ir esfarelando. Se você reparar um pneu que já tem mais de 5 anos, você vê que ele vai soltando os pedacinhos e vai esfarelando. Tipo tênis da gente também. Exatamente. Então, isso já é um indício, tipo assim, poxa, o pneu está... Passou de 5 anos. Como que você vê isso? Você consegue ver isso também no pneu. Explica, Michel. Dá uma aula pra gente, Michel. Mas na lateral do pneu, vamos achar aqui onde está. Aqui, ó. Existe. Aqui do quadro pra Fabinho mostrar aqui. Existe essa numeração aqui, 0124. Aqui. Ou seja, esse pneu foi fabricado agora em 2024. Novo, novíssimo. Novo, entendeu? Então, esse 24 já te dá o ano. A partir daquilo ali, você conta 5 anos. O seu 24 vai até 29. 29, sim. Entendeu? A partir de 29, ele já vai, de repente, perdendo a integridade, a qualidade da borracha. Aderência, exatamente. Tudo. Exatamente. Nosso solo, às vezes, está num clima quente. Nosso país é um país tropical, o clima campos mais quente. Campos, então, o cão dança salsa e merengue aqui. O pneu, geralmente, os carros que têm tração dianteira, o pneu dianteiro acaba mais rápido que o traseiro. Essa dúvida que eu tinha, os carros estacionados tendem a desgaste maior, não? O carro que tem a tração dianteira, carro 4x4, não. O carro 4x4, a tração geralmente, às vezes, é traseira, sim, carro traçado. Sim. O carro que tem a tração dianteira, aonde está a tração mais forte, uhum, é onde há o desgaste mais rápido. Às vezes, você troca dois jogos de pneu dianteiro para você trocar um traseiro, dependendo. Entendi. Há aquela velha coisa que a gente fala assim, ah, cada 10 mil, faz a conferência, alinhamento, balanceamento, faz o rodízio. Sabendo que você tem que ter um pneu bom na traseira do carro. Muitas vezes a pessoa acha que tem que estar na frente. Mas na traseira, por quê? Se acontece algum acidente, estourou um pneu traseiro, as pessoas não sabem disso, Michel. Você tem uma segurança no volante, claro, para você. O claro. Risco de ter um acidente é maior, porque na frente estourou um pneu dianteiro, você segura ali na direção. Exato. A traseira, se perder a traseira, você não segura. Ferrou, não vai ter equilíbrio. Exatamente. Então você tem que estar atento a esses três itens básicos: troca de óleo, freios, pneu. Nessa parte aqui você tem o quê, Michel? O que, que as pessoas aqui podem encontrar aqui? A parte do que a gente tem, parte de óleo, de filtros, tá? É onde a gente guarda. A oficina mesmo é lá atrás. Você tem os aros também aqui. É, isso aí são alguns remanescentes. Eu hoje não tenho trabalhado mais com roda de galera. Por quê? A gama é muito grande. Então, para você fazer um estoque, às vezes, o que acontece? Às vezes o desenho que está aqui não agrada você, mas agrada a outra. Entendi. E não agrada a outra. Você tem que trabalhar com uma grade gigantesca. Entendi. Então, já é. Eu hoje trabalho com marcas como a Petronas, que são marcas originais da Fiat, entendeu? São óleos de qualidade. Óleos de qualidade. É, agora eu queria dar um voo com você lá na oficina que estão fazendo um serviço lá agora. Vamos lá. Parte de oficina aqui da Belão. Michelzinho, estamos aqui. Olha a área do tamanho da oficina aqui da Vemar Auto Center. Olha o tamanho. Cara, tudo nessa parte de escapamentos que a gente tem para todos os carros. Gigantesca, gigantesca. Gente, atende a tudo que vocês necessitam mesmo para o seu veículo. A gente aprimorou aqui já há alguns anos para poder atender até as vans também. Bom, você investe, inclusive atende a grandes empresas também. Beleza. Que serviço está acontecendo aqui, Michelzinho? Aqui nós estamos fazendo uma avaliação, fazendo a troca de pneus, tá? Desse carro. Fala para mim, deixa eu chegar aqui perto. Então nós estamos fazendo a troca dos pneus dianteiros, que já estavam com desgaste já precisando fazer. E detectamos também aqui agora que a pastilha também já está próxima da troca. Ou seja, como que você vê isso, Michel? Vamos rodar aqui. A partir do momento que ela vai afinando essa parte interna aqui... Caramba, tá fininha. É, exatamente. Ou seja, é um carro que não roda... E a gente percebe também porque ele... É. Aqui nem tanto, mas é tipo assim, como esse carro tá com uns 32 mil quilômetros, mais ou menos, ou seja, ela não chega até a próxima revisão, nem até os próximos 35 mil. Então a gente já aconselha a troca pra quê? Pra não danificar isso aqui, que é o disco. É o disco, o disco de freio. Ou seja, se a pastilha acabar toda, arranha isso aqui, você tem que trocar os dois. Aí o custo é bem maior. Quanto que é uma troca de pastilha hoje, médio?
troca de pastilha hoje, o custo dela aqui hoje é na faixa de 40, 50 reais a troca. Para os dois lados, tá? Não, e presta atenção. E olha o que pode ser evitado trocando uma pastilha e gastando apenas isso. Pastilha de freio a gente varia o preço de mercado. Porque para você ter ideia, a Fiat é campeã de fazer isso. Fazer várias peças para o mesmo carro. Verdade. Olha aí. Você está no lugar que trabalha com peças oficiais aí, autorizadas, e vocês não têm a noção do que acontece. Agora, Michelzinho, você também trabalha com lance de bateria. Bateria é uma coisa que as pessoas também não prestam muita atenção, não, tá? É. Chega lá, ah, olha aí. Acabou aqui. Na hora que o pau canta, que se apertou pro meu lado. Mas você trabalha com bateria também? Trabalho também. Mas bateria, eu vou te falar, é muito caso de quando ela já começa... A dar tilt. Ah, tipo assim, de um dia para o outro, cheguei ali, fui ligar o carro ficou... Você sente que o painel vai diminuindo a densidade? Até nos carros mais novos também acontece isso? Acontece. Até nos carros mais novos acontece. Os carros automáticos, qualquer carro. Que eu estou vendo, curioso pra caramba, a pessoa vem aqui, com gente, apresentador curioso, é um problema, meu Deus do céu. Por favor, me explica o que seria que esse balanceamento de roda. Para um pouquinho, deixa eu chegar do lado de cá, porque você vai me explicar o que é esse transforme aqui. Transforme é uma máquina de balanceamento de rodas. O que é o balanceamento de rodas? A gente equilibra o peso pneu-aro, quando a gente faz a troca. Uhum. Para evitar aquele famoso chimbrezinho, aquela tremura que você sente no volante. Então aqui a gente faz isso aqui. São usados esses contrapesos, né? A máquina vai indicando para a gente qual a gramatura desses contrapesos, que cada contrapeso desse tem um peso. O que está em dia com balanceamento e pode evitar, Michel? Evita problemas no próprio carro. Esse desconforto de você dirigir com um volante tremendo. Evita, às vezes, desgaste no próprio pneu. Um balanceamento fora de especificação, ele gera uns gomos altos e baixos. Se você reparar, às vezes você ouve um barulhinho zunido, parece até que está um rolamento roncando, mas às vezes pode ser o pneu escamado. Pode ser por questão do balanceamento, mas também pode ser por questão da suspensão. Tá. Esse outro transforme tem aqui? Esse aqui é para desmontar e montar o pneu. Ah, então isso aqui você alivia seus funcionários também, né? Acabou aquela época que você... Chega, né? Que tem que... Dela na reta lá para poder soltar. Não precisa mais comer espinafre para virar papai. Não. Vocês veem que a Vemar ela é completamente moderna, tudo... Ah, eu estou vendo esse... Ah, isso aqui já está obsoleto. Tá, já usa a parte ali que é... A parte mais... Você usa o quê? São lasers de alinhamento, aquilo ali. São aquelas garras lá. São os aparelhos que são usados para fazer o alinhamento do carro, né? Tudo de forma automatizada. Isso. Ele lê, né? E faz o entrelaço de um lado e outro para você. E acaba fazendo. Deixar o volante retinho. E faz tudo de forma mais precisa. Mais precisa, com certeza. A gente tem a preocupação de tempos em tempos, trazer o técnico aqui para calibrar esses aparelhos. Você mexe só com carro ou mexe com motos também? Motos não. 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 Só veículos. Carros, SUV, vans, até essa parte, caminhonete, né? Vamos lá na frente, porque eu quero despedir de você lá. Bora comigo. E é nesse sunsetzão, nesse fim de tarde incrível, que eu termino a minha matéria aqui na Vemar Auto Center, com esse amigo sensacional, com a ajuda desses caminhões, que eu adoro toda vez que eu tô gravando aqui. Eles são muito parceiros meus, tá? Toda vez que eu venho gravar aqui, passa um, dá uma buzina, do outro, então berra meu nome, mas tá tudo bem. É assim que é bom. Mas eu agradecer a você por R$6, você tá comigo desde o primeiro. E... sou um cara muito feliz de ter parceiros tão fiéis como você, que primeiro que são meus amigos particulares e que venham a ser também meus amigos profissionais. Eu só tenho a agradecer a você. Meu amigo, o que eu tenho a falar é que a nossa amizade está acima de tudo, rapaz. Isso é muito bom. São muitos anos de amizade, isso rapaz. Isso é muito bom. Como é que eu não vou dar um apoio ao meu amigo isso sempre? É. Ano que vem te espero... Não, esse ano ainda te espero na festa, ainda te espero no júri e ano tá que vem... Tá acabando ainda. Tá acabando, mas ano que vem eu te espero na 7ª edição. Com certeza estaremos juntos de novo. Obrigado, querido. Obrigado sempre. Tá. Prazer receber você sempre aqui. Ó, pessoal, vocês entenderam onde eu tô? Aqui, ó. Vai dar... Alô, farol! Você vai dar direto no farol aqui, antes de chegar a polícia, enfim. É depois, né? É depois da polícia, é verdade. Menino, GPS meu vive valendo, não dá upgrade jamais, então esquece, tá? Fábio Abuni no volante, perigo constante. Então, deixa na mão de Patrícia Abuni, mas cuidado com os buracos. Mas mesmo assim, eu tenho você.
Tá joia? Tamo junto, meu irmão. Aqui, obrigado por tudo. Deus abençoe. Um beijo em toda a sua família. E a gente tá junto. Com certeza. Obrigado por tudo. Vamos estar junto sempre. Pensou em saúde do seu veículo? Só tem um nome. Vemar Auto Center. Vamos de Burger? Tem novidades. Vou apertar agora o play da minha nave e nós vamos decolar para a Avenida Pilinca da Império Hamburgueria. Partiu! Milena Dodge! Estamos combinadinhos? Combinadinhos, tá vendo? A nossa sintonia é tão perfeita. Nem combinamos. Exatamente, é a sintonia. Cheguei aqui, falei, Milena, laranjinha mecânica, igualzinho, que coisa boa. Isso é sintonia mesmo, amigo. Sintonia, coisa tá vendo? Coisa boa. A gente se entende só no... Só no pensamento. Isso aí. Você deixou o novinho pra gente gravar na próxima vez, na né? próxima. Novidade, gente. Gente. E chega. Hakuna Matata. É. Só posso falar isso, tá joia? Mimi, a gente não faz esse lanche há muito tempo. Sim. É um lanche bem querido da casa. E tem um nome... Essa é a mistura do Brasil com o Egito. Tem que ter charme pra dançar bonito. Cleópatra, tá, gente? Fala pra mim, Mimi. O que que leva a Cleópatra? Ela, na verdade, quem engole já o cardápio, né? E falar nisso, cadê meu microfone, amigo? Pois é, olha só, estúdio novo chegando, novidades vindo aí, você vai ter um microfone com a marquinha da Império aqui. Império, isso aí, é assim que a gente gosta. Muito bem. Você merece ter um microfone com a marca da Império. Vambora, fala. O Cleópatra, quem lê os ingredientes, acha assim, nossa, mas é uma explosão de sabor, é muito bom. Eu gosto muito, porque eu vejo que a mistura dos ingredientes, apesar de serem ingredientes completamente diferentes, eles quando se juntam à boca, é uma explosão de sabor. É perfeito, eu amo esse lanche. Ele é um smash de carne de 90 gramas. Que pão é esse, Mir? Que pão é esse? É o pão prime. É picles de pepino, cebola roxa, ketchup e mostarda. É um muito bom. Cara, olha coisa, só que delícia. Vou falar uma coisa pra vocês. Deixa eu mostrar aqui. Dá licença que minha mão tá limpinha, tá? Olha só. O picles aqui do Império não é um picles qualquer. É um senhor picles, tá joia? E eu vou falar uma coisa. Tem gente que não gosta de picles. Eu vou falar uma coisa pra você. Bom sujeito não é. Isso aí. Porque o picles, ele dá a bosta na sanduba. Isso aí. Aquela picância da nossa amiga Joana. Pois é, gente. Joana... É uma coisa que eu nunca fiz com você, foi trazê-la aqui na Império. Então, posso convidar? Claro, Joana é de casa. Então, se Milena falou que você é de casa, quem sou eu para dizer que não? Ela vem, mas sem você. Ela sempre está aqui com a família, entendeu? É, Joana, você não me fala isso, né? Traz Lelê, traz a turma toda, traz Sarinha, traz a turma toda. E eu não estou sabendo dessa situação. Quando ela não vem, a gente manda para ela também. Manda para casa, tá? Ó, aqui... É o nugget feito na casa, que eu sou chonado, porque sabe que nugget comprado pronto, situação muito boa não. E você mergulha aqui na maionese imperial e faz isso aqui, ó. O bom é chuchar, né? Isso aí. O bom é chuchar. Beleza. Aí, Milena, como eu não sou uma pessoa muito normal, eu passo em um, já que você me dá autorização, e passo do outro. Isso aí. Aqui a gente come e faz o que quiser. Aqui quem manda são vocês. Pode fazer, comer de qualquer forma. Abafo, cara. Ó, vamos limpar elezinho. Mas tá limpinho, ele agora tá educadinho. Não, pensei que. Ó, o outro, ó. Pensei que fosse pra limpar o veneno. Tá? Que isso, amigo? Entendi. Vou fazer isso com você. Não, você não vai fazer isso comigo nunca, jamais. Nunca, jamais. Em frente às câmeras, não. Pra ter compensação, quando desliga a câmera, pinta com o sujeito. Ó, aqui. São as sodas que aqui tem, também são feitas aqui. Tem vários sabores. Eu gosto muito da de morango, gosto da de cereja, gosto da de melancia, gosto da de uva verde, gosto de todas. A de framboesa, da de blueberry. São mais de 15 sabores de soda, feita aqui, a soda italiana. Então, agora, Milena, desculpa falar. Essa de morango. Isso. Ó, vem moranguinho fresquinho aqui. Vou falar uma coisa pra você. Não peça uma soda italiana em casa, porque o mais gostoso é você pedir a soda na hora. Né? E pegar as promoções que vocês pegam no iFood. A Império está aberta de terça a domingo. Vocês encontram a Império aberta a partir das 18 horas. Tudo que a gente tem aqui, vocês podem pedir via iFood ou via delivery. QR Code está na tela, o cardápio está nas redes sociais. E o melhor, sempre promoção de sanduba, terça, quarta e quando tu pede, dá na telha.
joga a quinta também, com entrada, batatinha ou outra entrada que eles às vezes colocam, com o sanduba, geralmente é o Dom Rodrigo, o Napoleão ou o Dom Marcelo. Falei certinho? Certíssimo. E ainda o refri por conta da casa. Então, tem esse combo de R$ 29,90 para vocês curtirem. Mas a Cleópatra não está no combo. Se fosse vocês, eu vim aqui agora. Juliana, vamos partir pro Egito? Bora. Partiu, né? Partiu. Vambora. Bora. Bora de Cleópatra. Deixa o nome na tela, por favor, tá? É melhor. Minha casa é Império Burgueria. Juliana, solta as cobras, vai. Helena, gostoso, hein? Uma delícia, né? Gostoso, hein? Por favor, Wolverine. Mãozinha. Vai, Wolverine. Vai, Wolverine. Joga as garras aqui, vai. Dá de puta te dando, vai. Isso, vai, Wolverine. Carrega. Falou com você. O Pix dá toda diferença. Helena, como é que é a produção de Pix de vocês? Também é diária? Exatamente. Na verdade, dois em dois dias é feito, porque ele fica em conserva. E deixa, eu acho que ele é até mais saboroso. Isso aí. Curte mais o sabor. Tanto o picles como a cebola roxa. Top de linha. Peça um Cleópatra. Eu queria falar muito o nome do lanche que eu vou lançar. Não. Pediu pra calar, calou. Depois você vai dar um spoiler dele, mas só depois. Semana que vem eu postar? Isso. Semana que vem. Isso aí. Então tá bom. Semana que vem. Vocês pediram pra mim? E eu vou mostrar mais uma opção de lanche do pão árabe junto com a Milena Dodge aqui. Tá joia? Então, se prepare que sempre tem um momento império pensando em você. E você vem pra melhor hamburgueria da cidade aqui no coração da Pirinca. Até semana que vem. Até. Chuchu. Meu beijo. Deixa no vácuo. Partiu pro império. Lá, viu? Partiu pro império. Partiu pro impacto. É muita coisa impactante e imperial. Olha, dica de filme. Tá no, entre os top 10 da Netflix. Então, se você assina esse streaming, só lá vocês vão encontrar tudo em família. E quem é o protagonista deste filme é o Zac Efron. Vocês que viram High School Music, com certeza vão lembrar desse ator que protagonizou todas as séries e também todos os filmes do High School. Então, veja esse filme, tudo em família, tá aí ocupando o top 10 Netflix da semana. Eu indico pra vocês, aquela aguinha com açúcar de Sessão da Tarde. É nessa vibe aí, o filme tá muito legal. E tem também a maravilhosa Nicole Kidman, que é feito vinho. Quanto mais o tempo passa, mais apurada, mais linda fica. Olha aí o trailer e eu volto no próximo bloco. É loucura, né? É a sua mãe. E o seu chefe, que você odeia. É estranho. Mãe! Zara! Zara, olha, você tá me ouvindo? Fala o nome do filme que me deu o Teen Choice Award. Ela tá legal. É, ela tá bem. Eu dei uma surtada. Mas eu posso, né? Eu esperei você a vida inteira. Isso é uma fala de um filme? É, sim. Essa situação só tá piorando, eu nem sei como. Depois de 2 anos como assistente dele, eu conheço ele muito bem. Ele é egocêntrico e egoísta. Você botou meu chatuche numa sacola plástica com os meus tênis sujos? Essa aqui é a única. Eu só tenho 2. Ele vai acabar magoando ela. E eu vou ter que matar ele. Eu tenho medo. Tudo bem. Se pergunte quem eu era antes de ser tudo pra todo mundo. É isso que você faz só pra jantar e conversar? E é assim que se arruma pra jantar e conversar? É tão fácil falar com você. O que que você tem? Me conta. Eu... Acho que é porque eu tô tentando te impressionar e eu sei que eu não tô. Essa coisa com a minha mãe, essa coisa nojenta, esse flerte acabou. Tchau, Chris. Tchau. Até mais. Vocês não são Jack e Rose, sai logo do carro! Eu amo ser sua mãe mais do que qualquer coisa no mundo. Mas eu tô voltando a sentir coisas que eu achei que nunca mais ia sentir. Não desde o seu pai. O quê? Tá bom, não, mãe, chega. Eu acredito que você... Eu não quero que ela se magoe. Ela é minha mãe. Sua mãe? Talvez ela seja uma mulher também. É a vida dela. Se
sirvo pra quê se não puder convencer minha neta a deixar o galã mais sarado do BuzzFeed vir no Natal? Você quer ele mais do que eu. Eu quero! Turma, chegou mais um empreendimento em Campos e eu lanço agora para vocês o Yumi Bistrô. E eu tenho uma história para contar da proprietária desse empreendimento. Vai entrar o QR Code na tela, vocês vão conhecer um pouquinho do que traz esse empreendimento lá no coração da Pirinca. Vamos conhecer agora de pertinho o que traz a Yumi para vocês. Solta aí porque chegou novidade. Pinta primeiro aqui para você. Olha, eu tenho uma história de vida muito bacana para contar para vocês. Hoje eu estou inaugurando um empreendimento da minha afilhada. Então, eu vou contar para vocês um pouquinho. Começou em 2013. Ela trabalhava na empresa da família, na roça. É isso mesmo, no campo. Que lá, a família tinha um escritório. Em janeiro de 2014, o segundo filho dela nasceu. E em dezembro do mesmo ano, ela descobriu um linfoma. Tá? Infelizmente é isso mesmo. Ela sempre foi apaixonada por cozinha, mas foi durante a quimioterapia que ela se tornou parte da vida da gastronomia. E a gastronomia parte da vida dela. E foi aí que a cozinha foi terapia na vida dela. Não fico com os olhos cheios d'água, não, senão eu vou chorar também, Andressa, não, pelo amor de Deus. Vou segurar. Começou a fazer doces para o aniversário dos filhos dela, para a família. Em 2018, ela fazia cerca de 15 bolos por semana para se virar e para ter uma renda extra para poder manter a família. E aí, por diante, começou a trabalhar e abriu um delivery. Que ela não conhecia ninguém em Campos e teve que fechar porque não deu certo. Aí, ela arrumou um emprego numa rede de supermercados. E foi no ano de 2022 ela começou a trabalhar nessa rede de supermercados. De repente, ela foi demitida. É isso mesmo? É, e aí que começa a nossa história. E é aí que começa a minha história com ela. De repente, ela foi futucar o Instagram. Ela viu que eu tinha curtido um post dela. Ela fez. Ela tem um dos doces. Olha aqui, ó. Olha como eu falo do seu doce. Ela faz uma torta de caramelo salgado com tangerina que eu só tinha comido fora do país. Eu curti. Aí ela foi lá e ficou apavorada que eu curti. Sim. Não. Gente, como assim, Fábio Abud? Fábio Abud me notou. Aí ela ficou louca. Aí eu comecei, assim, falei, você que faz? Ela falou assim, não foi ele que perguntou isso pra mim. Não. Eu perguntou pro direct, é você que responde as pessoas? Eu falei, sou eu mesmo. Aí, beleza. Ela, a partir daí, morreu o assunto. Lancei o reality do ano passado. Ela foi lá e falou assim, vou tentar a sorte, vou me inscrever. Vou. Vamos jogar para o universo, que, né? Vai que cola. Vai que acontece. Pois é. Muitas pessoas inscritas no reality do ano passado, que foi... Ano passado foi Comida de rua. Andressa foi sorteada pela Suelen Lemos Guimarães na live. Você foi... Você lembra a ordem de sorteio? Que foi você a nona. Você foi a nona. Foi ao vivo, live, né? Claro, foi ao vivo. Andressa ficou em terceiro lugar por um ponto. A partir daí, Andressa virou da família, é cozinheira fixa do meu programa e os horizontes abriram as portas para Andressa. Graças a Deus.
coisa boa, cara, que coisa linda. Eu fico tão feliz fazer parte da sua história que você não tem noção. Me emociona muito. Então, eu tô tentando não falar muito, porque senão eu vou começar a chorar. É, eu tenho, assim, muito a agradecer a Deus, agradecer a você, agradecer a toda a sua equipe, o carinho, o cuidado, o apoio. Sem vocês, esse sonho jamais teria sido realidade. Hoje a Andressa está abrindo aqui no espaço da Containers Mall. Ai, que orgulho. Bota o QR Code da Yumi aqui, por favor, do Yumi Bistrô, por favor. Aqui. Ó, oh, eita, me arrepia de verdade. Tá realizar seu sonho. Cara. Que coisa boa, cara. Você lembra que eu sempre falei pra você? O que eu sempre falei pra você? Você vai abrir o seu negócio e eu vou estar lá inaugurando. E ainda falou assim, para de trabalhar pros outros. Sempre falei pra você, não falei? Sim. Seja dona de si. Sim, você sempre você falou comigo. Você é Isa, dona de si. Você sempre falou comigo e foi você que me levou a Suzana. Pois é. Né? E que me trouxe aqui. Pois é, e agradecer ao nosso diretor Fábio Paes pelo apoio que ele me deu também para estar aqui fazendo essa matéria com você, tá? Fábio, um abraço para você, muito obrigado muito também obrigada, pelo incentivo, tá? Muito obrigado. Adorou a sua caixinha. Eu vi. Ele foi... Obrigado, Fabão, por dar incentivo também às pessoas a caminharem rumo ao sucesso. Você é um cara incrível, tá bom? Ó, Deza, me conta. Como que vai ser esse bistrô? Como é que ele vai funcionar? Ah, outra coisa. Você não vai parar de cozinhar no meu programa, não, tá? Lógico que não. Ah, bom. Não abro mão, não. Fala pra mim. Então. O que vai ter? Vai ter doce? Vai ter salgado? O que vai ter? Vamos lá. Eu comecei a fazer um cardápio. Uhum. Só que você me conhece, eu sei fazer... Não, você é doida. Muita coisa. Muito. É. Então, seu forte é doce, né, André? Sempre foi. Confeitaria, sempre foi a parte de confeitaria. Então, a gente vai ter doce sempre. E o nosso cardápio salgado vai ser itinerante. Todo dia um prato diferente. Ah, é? Você não vai ter prato fixo? Não. Todo a pessoa dia... vai chegar aqui e vai ser igual aquele Kinder, uma surpresa. Todo dia eu posto no dia anterior, nas redes sociais, o prato do dia. Interessante, gostei da ideia. E aí, você que quer almoçar todo dia um prato diferente, vai ter todo dia um prato diferente. Mas você vai lançar... Um dia antes. No anterior. É bom acompanhar as redes. Sim, acompanha nas redes todo dia. Vai ter dia da massa fresca, vai ter dia do salmão, vai ter dia da salada com carne. Sim. Vai ter de tomar forte, mas o forte são os doces. O forte são os doces. Eu já vi ali no balcão, não sei se o Fabinho pegou as imagens. Pegou, Fabinho? As imagens já? Pegou. Já vi que tem uma torta de limão siciliano com frutas vermelhas, é isso mesmo? Tem limão siciliano com frutas vermelhas, café, chocolate com café e tem... Tô de olho numa torta salgada que tem ali também. Tem torta salgada. Uma das minhas especialidades também, mas a gente... Só que é simplesinho, só que é um simples feito com amor. André, você tem uma mão, você já sabe que, ó, você tem que estar na cozinha comigo. No Natal, você tem que estar comigo na cozinha. Se Riad vai voltar, você vai voltar pra cozinha, garoto. Eu volto com todo o prazer do mundo. E tem doce de leite com nozes. Doce de leite com nozes. Então, eu trouxe minha tia Janete aí hoje, que já virou sua cliente, que ela amou suas tortas. Uhum, amou. Tia Janete conheceu, se encantou. Virou fã. Gente, Fábio, eu amei a Andressa aí. Fiz questão de trazer a tia Janete aí. Olha lá, a tia Janete sentada ali, ó, com a irmã ali, ó. Viu? Falei pra vocês. Aqui, como é que vai ser feito o esquema da venda de tortas? Tudo por encomenda? Não, a gente tem fatia todo dia. Todo dia vai ter fatia. E as tortas também vão ter sabores diferentes todos os dias? Todos os dias, sabor diferente. Por quê? Se eu for fazer todos os sabores, eu não vou ter vitrine pra colocar todos os sabores que eu vendo. Agora, eu te digo, e a minha predileta? A sua predileta é carta marcada. A sua predileta não pode faltar. E tem também por encomenda, gente. Torta, bolo confeitado. E os tamanhos, Andressa? Varia do tamanho que as pessoas querem? Porque tamanho... Você sabe que tem gente que... Quer mais de uma ou tem pessoas que querem fazer comemoração, mas querem um tamanho específico? Não, vários tamanhos, modelos, sabores. Isso aí a gente monta de acordo com o que o cliente quer. O que você vai servir hoje? Hoje vai ter aquele franguinho crocante. Gente, tem uma franquia que vocês devem conhecer, que é especializada em frango. E tem um molho daquele big que vocês também já sabem. Andressa reproduziu
igual, ambas as franquias, que se cuide, que a Andressa superou as expectativas. Como é que você consegue reproduzir a receita tão parecida, cara? Eu sou química, né? Então, você pensa numa química na cozinha. E na curiosidade. E na curiosidade você vai, né, experimentando. E eu vou falar uma coisa pra você, o reality te ajudou muito a você fazer muito, teste. Muito. Você Porque fez muito teste antes de apresentar o prato. Eu sempre fui do doce, gostava de fazer a parte salgada, e mas... o reality foi um desafio pra você. Tanto que você me perguntou, o que uma confeiteira está fazendo no... Num reality culinário. De comida de rua. De comida de rua, bicho. Foi loucura aquilo pra você. E foi aquilo que me incentivou, e muito, não, é desafio. E se vocês pesquisarem os vídeos, né, do reality do ano passado, eu não fiz nenhum prato convencional fácil. Não, você foi bicho duro. Eu peguei e falei assim, não, é para arriscar, vamos arriscar direito. O que você tem para falar para as pessoas que... A gente está terminando esse, mas a gente vai lançar o próximo no dia 20, na festa, a gente vai lançar o próximo. O que você tem para falar para as pessoas que pensam em se inscrever, mas têm medo? Gente, sem medo, só vai, porque estar no meio, estar em contato com as pessoas, além de aumentar o seu conhecimento, abre portas que vocês nem imaginam. Eu não venci, na verdade, eu não venci o reality, mas eu ganhei. Eu fui a que mais ganhei com o reality. Entendeu? Eu ganhei uma família, eu ganhei amigos, eu ganhei oportunidades, tá? E eu... Para, pelo amor de Deus, para de ter medo e se joga. Se joga a palavra. Se joga, se Olha, joga. Eu tô sabendo que tem uma feijoada aí hoje. Tem uma feijoadinha, tem o frango crocante. Tem barril cheio aí. Tem barril você cheio. Você falou que meus parceiros andam juntos? Sim, sempre, o tempo todo. O network que rola é incrível. Ó, tem barril cheio. Tem, ó, a Suzana, o salão tem lá. A Containers Mall tá aqui. São Containers Mall, tá? É todo mundo de mãos dadas. Aí vai ter um trio de pastinhas com uma crostata, burrata e dois berrines. Posso experimentar e pedir a Juliana claro, pra, meu amor, pra claro, Juliana meu subir amor. O som? Claro, meu amor. Ó, fica aqui na tela agora pra vocês o QR Code da Yum Bistrô e eu vou experimentar. Bora, Fabinho. Primeira etapa. Vocês, muito bom, gente. Essa turma aqui é do curso de música do IF Campus aqui. Seu nome, amigão? Pá, sou João Victor. Prazer. O seu, Loroana? Liz. O seu, Morena? Saori. E o seu? Igor. Tá, beleza. Vocês pertencem ao curso de música do IF. A banda, por enquanto, tá sem nome. Por que isso? Fala pra mim, Morena. A gente tava numa discussão, tentando, vamos pensar assim, gente, vamos pensar no nome. Não deu tempo de pensar no nome, eu falava, vamos falar pra alguém escolher pra gente. Olha pra gente e vê o que vocês acham. Vocês estão atrás de uma asa de anjo aí. Eu vou viajar aqui nas asas e a gente vai tentar arrumar um nome. Pô, adorei o talento de vocês, incrível, vocês são maravilhosos. Tava lá fora, tava gravando com a Andressa ali, eu tava curtindo o som de vocês. Continue assim, porque os bons projetos começam assim, da família dentro de uma sala de aula, e música é tudo na vida, música é poesia, música é arte, música é sucesso. Parabéns pra vocês, e solta o som que é a turma de casa e é a turma do YouTube que quer ouvir, tá bom? Beijo pra vocês, tudo de bom, tá? Prestigia a galera do curso de música do IF.
Cadê a Andressa, que ela tá correndo, recebendo a galera? Vamos mostrar o tal do frango? Vamos mostrar. Vamos embora. Ela fez hoje pequenas porções, porque hoje é degustação aqui no Ian. Tá? Não bota pouco, não, porque eu tô com fome. Eu não vou botar pouco. Não, põe pra dois. Viu? Fala aqui. Põe pra dois. Eu acho melhor botar pra três. Ah, isso, Vitória. Vai botar a porção pra três, Vic. Isso, Andressa. Você tá vendo como é que dá dinheiro, mas não dá confiança, né? Sim, ó. Gente, você não tem noção que é isso aqui, não. Você não tem noção, não. Deixa eu chegar. Vitória hoje vai conhecer, gente. Vitória hoje vai conhecer. O tal molho, Fabinho, o tal molho. Não deu nem tempo de mudar pote, não, gente. Não, olha aqui só, é de inauguração. Ó. Andressa, tem garfo aqui? Não. Para aqui. Não, mas eu quero espetar o bicho, entendeu? Eu tô educadinho hoje. Ó, já tô sabendo que suas trufas são maravilhosas. Daqui a pouco eu vou experimentar. Vou fazer a propaganda. Vou fazer degustação da sua trufa daqui a pouquinho. Posso escolher uma? Então daqui a pouco eu vou falar de você daqui a pouco, tá joia? Line, você vai comer daqui a pouco uma coisa maravilhosa. Gente, pra quem não sabe, é o apelido que eu boto em Valterzinho, mas é da interna. Ó a Line ali, ó. Isso. Andressa, vou pegar. Glaucio, me dá um garfo aí. Faz o favor. Vai pegar, volta lá. Gente, deixa eu mostrar pra vocês isso aqui. Fabinho, quando o gato sai de casa, o rato faz a festa, ó. Isso. Tá quente? Isso é castigo. Ó, ela foi lá dentro, ó. Ó. Ela foi lá dentro. Gente, eu peguei um molho puro, bom demais. Tem ninguém me olhando. Andressa, tá tudo bem aqui, tá? Tudo jóia. Vitória, joga a colher fora, pra ninguém ver. Isso. Joga fora. Joga prova fora. Do crime. Joga fora, pelo amor de Deus. Vai na trufa. Aqui. Qual a melhor trufa sua? Eu prefiro maracujá. É ela que eu queria experimentar. Diz alguma coisa. Por que eu lanço essa chuva? Você mesmo que faz? Eu mesmo que faço. É, na verdade, aprendi muito já com a Andressa, né, nesse meio tempo. Cunhada da Andressa, ela, tá, gente? Sou irmã do Glaucio, participou também do programa de vocês. E aí eu comecei. Eu sempre fiz doce em casa, desde criança, brigadeiro e tudo mais. Vai vender aqui na Yami? Vai vender aqui, porque eu vou casar. Então eu comecei a vender truco pra casar. Eu sou professora, intérprete de Libras, mas professor não tem dinheiro pra casar, né? Então. Não, mas aqui. Culinária é arte. Parabéns. Como é que o pessoal encontra você nas redes sociais? Eu então. Vai vender aqui, né? Vai vender aqui. E também quem não quiser vir aqui, quiser que entregue alguma coisa, é docesmavi13. Ou pode ser pelo meu Instagram também, Mariana Victoria aqui. Então tá ótimo. Parabéns, Deus abençoe. E que honra o seu trabalho. Que... Tem que experimentar. Hoje tem ovo maltine, oro, maracujá, ninho e brigadeiro. Qual que é de óleo? Óleo é esse aqui. Posso dar pro meu cinegrafista? Com certeza. Fabinha, é sua de óleo. Tem que ter resposta. Tá? E eu vou de onde morar que eu já posso. Ah, com então, certeza. Eu vou experimentar. Já vou guardar aqui. Não, guarda aqui que alguém pode roubar. Tá? Obrigado, meu amor. Todo sucesso do mundo pra você, tá? Linda ela. Ela é. Cara, que história linda de vida vocês têm, tá? Deus abençoe sempre vocês. Amém. E eu tô aqui pra ajudar. Sempre, né, meu amor? Ai. Nem experimentei o molho ainda, Andressa. Jura? É verdade. Juro. Uhum. Você acredita, né? Ah, uhum, acredito. Você me conhece, Andressa. Uhum. Gente, olha isso aqui, ó. Juliana, sobe o som agora com força, vai. Gente, Andressa, eu não perguntei a você. Uhum. Qual vai ser o horário de funcionamento aqui? Aqui vai funcionar de 10 da manhã e até as 8. O horário do almoço? O horário de almoço de 11 às 2. 11 da manhã às 14 horas. Exatamente. Tá. Cada dia um prato diferente, acompanhe nas redes sociais. Isso aí. Juliana, agora sobe o som. Vou falar uma coisa pra vocês. Bota muitas palmas pra Andressa aí, vai. Bicho, eu comi a versão de Itu. Aham, uhum. você comeu o sassame inteiro. A versão de Itu. Mas aqui vai ser servida grandona?
Então, dia que vai ter música ao vivo, um dia com o evento, a gente vai servir a isca, né? Essa menorzinha aqui. Essa menorzinha. A pessoa pode tomar com a cervejinha. Sim, tá. Sim, sim. Mas tá. E a grandona vai ter também? E a grandona vai ter também. Que vai ser como refeição. Exatamente. Ai, não vai parar, não. Vocês vão ficar sem, hein? Vai não. Eles vão ficar sem, hein? Toma, Vic, toma. Vai lá. Dessa. Agora, a gente vai finalizar. Sim, com amor. A minha torta, onde você me conquistou. Sim. Vou lá pegar, vou lá buscar. Girou. É, Dessa. Me emociona olhar essa fatia linda que é aqui onde tudo começou. Sim. Foi onde abriram as minhas portas. Essa invenção maluca minha. Gente, eu comi essa torta numa cafeteria muito parecida com o Starbucks, lá em Miami. Eu tinha saído, tinha voltado de um show, cortei. Aí eu falei, porra, tangerina com caramelo salgado. Falei, meu irmão, isso deve ser uma coisa diferente. Quando eu vi no Instagram da Andressa isso, estou repetindo para vocês entenderem o processo, falei... Não, não pode ser uma torta que eu comi nos Estados Unidos. Não pode. Eu falei, foi exatamente a torta que eu comi nos Estados Unidos. 10 vezes melhor do que a americana. Andressa ganhou meu coração pro resto da vida. Agora me diz, a torta Fábio Abud vai ter sempre aqui? Sempre. Versão pote, versão fatia, versão slice... Gelada. Mas vai ter. Mas a combinação Fábio Abud vai ter. Olha só, gente. Aqui a massinha branca, ela é baunilha. Baunilha. Aqui é o caramelo salgado. Sim. E aqui é a tangerina. Sim. Aí o bom é você fazer isso aqui, ó. Ó, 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 ó e ó. Entendeu como é que é a situação? Aí você pega e faz assim, ó. Aí você pega e faz assim, ó. Yum. Apaixonado. Não, eu acho que você tem que comer no mínimo. No mínimo, a cada 3 meses, senão você passa mal. Você sabe, você mexeu igual a quieto, mal acostumado. Eu sei disso. Ó, festa dos 30 anos tem que ter ela. Com certeza. Tá? Com certeza. Lá na Louco, no final do ano. Com certeza. Mas você sabe que lá é fake, porque a outra vai estar lá em casa. Vai estar lá na sua casa. Exatamente. Gente, vou deixar. A de verdade a gente entrega em óbvio. Exatamente, já sabe o endereço. Andressa, sorte, saúde. Deus abençoe, te dê sempre o melhor. Seu amigo vai estar aqui torcendo por você. Vai estar vindo aqui, vai estar aqui trazendo os amigos para tomar um café com você. Vai estar vindo aqui, vai estar sempre do seu lado, dos melhores, em todos os momentos da sua vida. Tá? Muito obrigada. Sou muito feliz de ter sido um pedacinho das portas abertas para você. Um pedacinho não, um pedaço muito grande. Obrigada, Deus meu abençoe. Amor. Tá? Amém. Muita sorte pra você. Amém. Venho conhecer o Ian Bistrô aqui no Container Small. Essa é a Andressa Ardo, a minha e a sua chefe. Todo mundo perguntando como vai ser a minha festa de 30 anos de carreira. Será dia 15 de dezembro na boate. Louco, louco, quero todo mundo louco, louco. Olha só, é uma festa restrita para convidados... Porque não dá para chamar todo mundo, tem que respeitar o espaço físico da Louco. Vão ser alguns convidados aí. Pensei em não abrir o segundo andar, mas creio eu que terei que abrir, porque eu vou ter de tudo um pouquinho lá dentro. Vai ter performance, vai ter história dos 30 anos no telão, vai ter... não vou dar muito spoiler, não. Vão ver os gatos e as gatas vão dever sim no telão. Vão ver os paparazzi no telão também. Vão ver momentos aqui do reality. Vão ver história com os meus amigos todos. Vão ver meus parceiros no telão também. Então vai ter muita coisa legal. Mandar um abraço para o Sérgio Ribeiro, que é proprietário da Access Produções, que está aí preparando várias surpresas para os meus convidados dia 15 de dezembro
na Boate Louco, na Avenida Pilhanca. Lembrando para vocês que a entrada é um brinquedo novo que será revertido para crianças carentes do nosso município aqui. Vai ter segurança lá na frente, abrindo os presentes. Então, se entrar com caixa de sucrilho com pedra, com boneco sem cabeça, com boneca sem perna, já sabe que vai ser barrado. Não faça sacanagem com as pessoas que vocês não gostariam que fizessem com os filhos de vocês. Estou avisando que vai ter revista. Então, é um chopp, é uma pizza, é um lanche que você faz à noite, você vai numa loja e compra um brinquedinho novo para a gente estar ajudando aí as comunidades carentes, tá joia? Conto com a ajuda de vocês para a gente fechar já juntos esses 30 anos que a gente está aí juntinhos. Show de bola? Próximo bloco, eu estou voltando. Começou o quarto bloco com essa vinhetinha que eu tô com saudade dela. Ai, ai, Luísa. Pois é, semifinal, Luísa. Quem diria, né? Quem diria? Eu pergunto a você, que no outro rodou logo na primeira fase e tá na semifinal desse, cara. O que, que passa na sua cabeça? Ah, muita coisa, né? A gente vem se preparando há muito tempo pra isso. Luísa, eu tava conversando com uns amigos que participaram de outras edições. E o que eles falaram pra mim foi o seguinte. Coragem, investimento e superação. É isso mesmo? Exatamente. Eu acho que é um combo, né? Exatamente. É um combo. Eu fico todo arrepiado falando com você. E saúde mental, né? Acho que equilíbrio 50% de cada. Pois é. E aqui eu vejo outros participantes falando comigo que aqui mais ou menos que é como se fosse uma terapia para vocês também, né? É. Quando a terapeuta tá puxando, né, quem, no chicotinho. Quem é essa terapeuta aqui? É Juan ou é Rômulo? Rômulo. É Rômulo, seu terapeuta. Tá no esporro. Ah, tá bom. Se o esporro é bom, é porque tá. Porque Juan tá tímido ainda. Juan não tá sabendo dar os esporros certo. Mas ele vai chegar na próxima edição com o esporro afiado. É. Tá? Mas ele fala as coisas certas na hora certa também. Diz uma coisa, só curiosidade. Você consultou os dois? Uhum. Então tem um dedinho de cada um aí? Tem. O que você vai fazer hoje é risoto. E o Rômulo e o Juan, Rômulo principalmente, semana passada, falou que o caldo pode ser o grande finale ou como pode ser a derradeira do participante. Você se preocupou com isso? Muito. Você vai fazer o quê? Vou deixar o Rômulo falar com você, que ele vai te mediar aí, o Juan vai mediar o próximo participante. Mas hoje é uma semifinal, a gente já sabe que a gente está um passinho já da final. E hoje é batalha eliminatória, hoje só segue um. E eu queria saber de você o que você preparou pra gente, mas o Rômulo vai tirar aí pra galera de casa os mínimos detalhes. Fala pra mim. Eu vou fazer um risoto de alho poró com limão siciliano, mais leve, mais, né? Um caldo de legumes bem potente, saboroso. Você trouxe o caldo pronto? Trouxe, tá pronto. Você fez o que o Romulo falou? Você congelou? Tá congelado. Eu tô vendo aqui, Vico. Tá congelado, gente. Olha aqui. Romulo, você ensinou a galera direitinho, a galera seguiu, hein, Wilson? Beleza. Tô vendo que você trouxe salmão, você trouxe arroz arbóreo, você trouxe um bom azeite, você trouxe castanha, limão siciliano, você trouxe um vinho, que é um risoto que se preza. Eu aprendi com meus chefes que pede um vinho. Um vinho pra deglaciar e trazer um pouquinho de acidez. Eu vou deixar o meu chefe, Rômulo Bernardi, falar com você, que ele vai poder tirar um pouco de você para passar pro público de casa, porque semifinal, eu quero saber, Rômulo, o que você vai perguntar a ela, já que você e o Juan a mediaram, tá? Essa é Luísa Dias, cozinhando com você. É massa na semifinal com risotos. Luísa, bem-vinda. Eu tava escutando você falando com o Fábio ali. A gente fica muito feliz de ver essa superação que você teve, porque na última que você participou, você foi a primeira eliminada, né? Sim. E agora você tá aí. Eu sei que você estudou bastante, eu sei que você consultou bastante a gente. Várias vezes a gente nem conseguia falar com você, né? Porque a gente tem, né, nossos afazeres também.
mas a gente acabava num tempinho ou outro acabando se falando, mas também você, quando fica sabendo da prova, você logo já entra em contato, já pensa no que você quer fazer. Eu sei de toda a sua ideia e sua trajetória, mas eu queria que você explicasse o pessoal o por que que você teve essa trajetória desde o início para você chegar e pensar agora no salmão. Então, primeiro, de todos os pratos, eu sempre usei proteína vermelha, carne vermelha. E numa semifinal, eu não queria voltar novamente com carne vermelha. Eu falei, preciso de um frutos do mar, porque eu ainda não mostrei esse meu lado, né? Cozinhando frutos do mar. E salmão, ele não tem o que... É um rei, né? Esse salmão vai ser diferente? Vai. O que que tem de diferente nele? Erva fresca, que eu vou finalizar com endro, limãozinho, sal, pimenta e forno. Clássico. Então, na verdade, vai ter o seu toque, sim, né? O toque Luísa. É, o toque Luísa. A ervinha vai ser só no final para poder trazer bastante sabor, ficar o prato bem aromático. Gente, Luísa falou uma coisa séria com o Fábio aqui agora. Essa semana eu dei muito esporro nela, tá? Muito, muito esporro. Porque a Luísa, ela estuda muito. Só que a Luísa, ela mesmo fala que ela é bastante insegura em muitas coisas. Às vezes ela deixa um pouco a insegurança dela dominar. E eu vi que não era eu ensinar a ela essa semana que ela iria encontrar o resultado. Era no esporro. E não é que deu certo? Verdade. Não foi? Deu certo. Bastante. Isso aí. Então, a gente tem que procurar saber puxar o participante, o melhor dele. E o que eu tentei fazer foi isso, puxar na Luísa o melhor dela. Mas, Luísa, vamos agora liberar o tablet, vamos deixar você cozinhar, você trazer toda essa potência que você está dizendo pra gente. Não esquece uma palavrinha que a gente fala muito, traz umami pra todo mundo, né? Umami é acentuar o máximo de sabor nos produtos para que você consiga trazer uma experiência gastronômica incrível pra todos, né? Boa sorte para você e que você faça essa semifinal ser incrível pra gente, tá? Parabéns.
gente, tudo bem com vocês? Amigos, queridos, maravilhosos, semifinal na veia, adrenalina, não sei se tá maior em mim ou em Luiz, tá, gente? Em você, Lu? Tá altíssima. Fica tranquilo, ó. Felipe já sabe, Rômulo e Juan também, mas a Luísa já é conhecida do nosso programa, Priscila, nossa amiga querida da San Rocha, Babi, minha amiga querida da Clínica Bárbara Caroline, a Laila e a Gabriela estão estacionando o carro aqui na frente, Juan e Rômulo, para variar, já estão comendo, meus chefes queridos, tá? Mas daqui a pouco você explica para a Laila e Gabi, elas estão parando o carro ali na frente, já estão chegando. Explica, por favor, para Felipe, para Tiagão, meu amigo da Shine Auto Spa, para Babi e para Pri e para os chefes o que eles vão ter de experiência aqui hoje. Fala para mim, Lulu. Então, pessoal, eu fiz um risoto de alho poró com limão siciliano. Um clássico, mais leve, né? Acompanhando um salmão assado com uma crostinha de castanha de caju, torradinha. Essa farofinha de castanha de caju... O ideal mesmo foi proposital ela mais salgadinha. Eu botei sal, óbvio, no peixe, né? Você fez ele assado, né? No forno. Assado no forno com sal, pimenta, limão, azeite, tá? Esse verdinho aí, o que que é? É um citronete de salsinha, que é azeite, sal, pimenta, salsinha e cebola branca. Como que você serviu esse limão siciliano que eu tô vendo mais aparente que no prato da Pri? Então, o limão siciliano eu grelhei ele no azeite, só pra ele ficar... mais tostadinho. Tá. Soltar mais o sabor. Isso, pra ele ficar mais aromático e soltar um pouquinho mais de sabor. O salmão tá lindo, tá incrível. E eu tô vendo que tá bem bonito. E se você for pra final, essa mesma pergunta que eu vou fazer pro Glaucio na próxima etapa. Se você for pra final, o que que você já tem algum truque na manga? 3. Bom, isso que a pessoa já dá a resposta já na ponta da língua pra gente, né? Vai depender do tempo que eu vou ter, né? Isso aí, o tempo daqui a pouco a Rômulo vai passar pra gente, que eu não tô lembrando da dinâmica, Lulu. Bem, Laila e Gabi chegaram ali. Então, toma um chopinho em barril cheio, dá aquela relaxada agora, que daqui a pouco todos os jurados vão dar o seu comentário. Hoje eu tenho... Ó, prova que... Hoje eu recebi uma amiga aqui, a Dani, uma fofa, que trouxe queijos que ela traz de Minas, maravilhosa. Semana que vem a Dani vai estar conosco, eu vou poder apresentar a Dani pra gente. Então, tem queijo de manjericão, tem queijo de café, tem... Não, a galera já destruiu tudo aqui que a Dani trouxe, tá? Tem geleia artesanal, então queijo maravilhoso. Semana que vem eu apresento a Dani pra vocês. Vocês vão querer demais ter a Dani junto de vocês, que ela é uma fofa incrível. E daqui a pouco também vou mostrar maravilhas de pães de queijo artesanal. Vem, meninas, vem, pode vir. Eu tô gravando, mas dá tempo pra vocês chegarem. Adoro vocês que chegam assim. Tudo bem, não tem problema, não. Vergonha. Fico com vergonha, não. Vocês são de casa, vocês são de casa. E Lanoca, tudo bom, amor? Tudo. Tudo bem? Sendo pertinho de vocês, tá esperando vocês ali, ó. Tá? Lulu, depois você explica às meninas em off o que que elas vão degustar aí, tá? Gabriela, meu amor, bem-vinda, tá? Semifinal. Laloca, bem-vinda à semifinal, tá? Deguste de um risoto maravilhoso que a Luísa vai explicar pra você, Gabi, e pra você, Laila, o que vocês vão experimentar aqui, tá bom? Ó, tem queijo artesanal, tem pão de queijo, tem muita coisa gostosa aqui hoje, tá bom? Veja as imagens aí, daqui a pouco eu volto mostrando a sessão de pão de queijo. Bem, agora que tá todo mundo aqui, já degustou do prato da Luísa, a gente tá numa fase séria do programa, que estamos rumo à final, para lançarmos o outro reality. E vou aos comentários de vocês, tá? Sei que Gabi ama um risoto, tá? Sei que adora. Enfim, Bárbara ama também, tá? Porque você cozinha, Bárbara? Eu cozinho, às vezes. Tem certeza? Então, eu faço um miojo bem gostoso. Ah, sabia! Você cozinha, Pri? Cozinho. Eu gosto. Fala a verdade. Okay. Eu gosto de cozinhar. Não faço nenhum prato, assim, Masterchef, não. Mas gosto de cozinhar. Lá, eu sei que ela se arrisca. De vez em quando ela faz umas coisinhas boas. Eu já comi na sua casa. Arrisco. É? Sai bom, né? Sai, não te inventa, mas sai bom. Eu já comi umas paradas da sua casa e eu tenho certeza que eu sei o que eu tô falando. Gabi, você, eu acho que não muito. Nada.
uma excelente assistente. Mas eu sou muito boa assistente. Assistente. Filipão é quase um chefe, mano. Fez um arroz negro pra gente aqui que ficou na história. Professora auxiliadora Freitas, que eu digo, falei assim, quem é o chefe que tá cozinhando hoje? Meu amigo Felipe Garcia, do Dom Garcia, arrasou. Você cozinha, Thiago? Nada. Tá na cara que nada. Rebeca tá ali, ela vai me dizer. Thiago, cozinha, Rebeca? Fala a verdade. Nada, né? Um pouquinho. Miojo ou Campo da Luz? Ok. Meu chefe, vão arrasar aqui dia 30. Olha, vai ter uma degustação de um buffet aqui dia 30. Vocês vão amar que vai estar na minha festa de 30 anos. Então vocês vão gostar demais, tá? Vocês estão todos convidados aqui dia 30 que tem um buffet sendo lançado aqui hoje para minha festa de 30 anos. Mas, vamos às notas? As notas não. Vamos aos comentários. Estou querendo acelerar o processo com eles. Luiz, o prato estava excelente. Adorei. Senti todos os sabores que você colocou no prato. Dá para sentir perfeitamente. E estava no ponto também o risoto. E o salmão, nem sei o que dizer. Delicioso. Luísa, parabéns pelo prato. Eu achei delicioso. Acho que o ponto forte foi o ponto do arroz, assim, particularmente eu gostei bastante. E gosto muito de um risoto, achei interessante o limão, a forma com que colocou no prato. E acho que super combinou com o salmão, com a proteína, então assim, uma delícia. Luísa, meus parabéns pelo prato, é excelente. O ponto do risoto estava muito bom, é de se chamar a atenção. Admirei demais a apresentação também, ficou muito bonito. É um prato chamativo, né? O salmão... perfeito, impecável. Eu só senti um pouquinho de falta de sal no risoto, propriamente dizendo, né? É, acredito que tenha sido uma estratégia sua mesmo, como você explicou, né? Você não queria nada muito forte, né? Então, acredito que tenha sido uma estratégia sua, mas senti um pouquinho de falta nisso. Fora isso, nota 10. Luísa, o prato estava muito bonito de se ver, mas não só bonito de se ver, de saborear também. Tava ponto de tudo, tava muito bom. Parabéns. E vamos chegar à final aí. Luísa, meus parabéns. Tava uma delícia o seu prato. É, meus colegas aqui já falaram tudo que eu tinha para falar. O ponto do arroz, do risoto, o ponto do salmão. Então, tava incrível. Eu adorei. Adorei a crocância da farofa que você fez. Tá de parabéns. Luísa, parabéns pelo prato, estava perfeito. Não tenho mais nada a acrescentar, porque meus colegas aqui já falaram tudo. É, só ressaltando o ponto do arroz, que no risoto, para mim, é primordial e você acertou. Então, tá de parabéns, maravilhoso. Oi, Luísa, parabéns pelo prato. A apresentação estava impecável, gostei realmente muito do que você fez. O seu risoto estava no ponto certo. Faltou para mim um pouco de parmesão e de pimenta, mas isso não afetou em nada o sabor. Parabéns. Luísa, minha querida, você tem mãos de fada, né? Você cozinha muito bem, você traz essa experiência gastronômica pra gente, mas assim, a gente tem que falar também dos acertos e também dos erros, né? O seu risoto tava realmente num ponto incrível, tava num ponto realmente que a gente espera de um risoto, mas como meu amigo Juan aqui falou, e outros amigos da mesa ali também, faltou um pouquinho de sal, e faltou um pouquinho de parmesão, e um pouquinho de pimenta, pra trazer assim, essa cremosidade total, esse fechamento assim, do risoto, vamos dizer em si. Né? O prato estava belíssimo de se ver, a gente já comia, já sentia esse sabor, só de você ver essa apresentação do prato, né? Que você trouxe para a gente, você fez a gente transportar para esse ambiente que foi incrível para a gente. O salmão foi a estrela do prato, ele estava num ponto muito gostoso, né? Ele estava suculento, ele estava... misturou no prato ali. Uma crítica que eu tenho que fazer, mas isso não vem de você, né? O seu limão siciliano, ele não estava perfumado. Ele não estava muito adocicado, igual um limão siciliano é. Ele estava muito, muito ácido, né? Então, ele acabou brigando um pouquinho no prato. Mas assim, como ele não estava demais, né? Você não colocou muito, ele acabou não interferindo assim no sabor final. Mas parabéns, espero que você consiga chegar até a final. Já curtiram aí o que os jurados falaram, o que os nossos jurados técnicos também falaram. Agora eu vou terminar esse bloco falando para vocês de um pão de queijo diferenciado. Essa semana eu mostro para vocês o de
três queijos, tá? É o pão de queijo Rancho de Minas, tá aqui na tela o QR Code pra vocês, tá joia? Apresentei a Dani no início, mas semana que vem vocês vão conhecer a Dani pessoalmente ao vivo em cores aqui comigo, que ela vai caprichar semana que vem. Ela trouxe umas goiabadas diferenciadas, que eu não vou nem falar hoje, que semana que vem a Dani explica comigo semana que vem. Mas aqui hoje é o pão de queijo de três queijos. Gente, é um pão de queijo diferenciado. Olha aqui, ó. QR Code na tela. Se vocês, eu pedi a casa de vocês, que eu gosto de trazer coisas diferentes no reality. Gosto de trazer pessoas novas no reality e dar oportunidade a pessoas que estão chegando a Campos, que não são de Campos, a poderem ter um espaço muito legal. Geralmente são pessoas muito talentosas. Ô, Ju, minha editora top, queria que você estivesse aqui comigo, querida. Sobe o som de Minas aí, deixa na tela aí o QR Code pessoal escanear aí e conheçam mais novidades que eu trago em primeira mão para vocês. Sobe o som. Palmas aí, por favor, vai. Incrível. Semana que vem vocês vão conhecer o pão de queijo de provolone e a Dani vai estar mostrando comigo. Gente, eu provei uma mangada que é feita num tacho diferenciado, totalmente artesanal. Na semana que vem, a Dani explica pra gente. Vocês vão conhecer também outros produtos diferenciados que essa equipe top que eu tenho tem a apresentar pra vocês, tá? Fica comigo, curte meus parceiros aí no intervalo. E o próximo bloco, eu tô voltando com mais outro participante do reality. Cozinhando com você é massa. Começamos esse último bloco do programa com o aniversariante do dia, o Glaucio Vado. Quantos aninhos, Glaucio? 29. Rapaz, você é novo assim, bicho? Que coisa boa, rapaz, é a barba. Por isso que eu falo pra todo mundo. Ah, Felipe Garcia, Fábio, usa a barba. Ontem também viu pra mim. Usa a barba. Não vou me deixar com cara de 70. Não vou não, mas você fica depois bem de barba. Eu te mandar uma foto, eu tenho essa barba fechada desde os 14. Sério, cara? Desde os 14. Eu não me vejo de barba não, bicho. Eu acho que eu vou ficar com a cara de bafo de bode. Então, mas a barba fica bem pra você. Tem gente que lida bem com barba, cara. E eu não tenho opção, né? Porque o telhado agora tá faltando. A idade tá aparecendo só aqui em cima. E se eu tirar a barba, me bota pra dormir no sofá. Saúde, Deus abençoe, te dê tudo de melhor na vida. Sucesso lá na Yumi, que eu mostrei mais cedo pro pessoal do programa. E que Deus abençoe você na sua vida, tanto profissional como pessoal, que a gente tá aqui sempre de portas abertas pra você. Amém. Tá bom, Glaucio? Diz pra mim, vai ser risoto de quê? Vou fazer um risoto hoje de tomate seco e queijo meia cura. Tomate seco com queijo meia cura. O meu chefe querido Juan Gonçalves vai bater um papo com você. Eu tô vendo aqui amêndoas em lascas. Laminadas. Laminadas, desculpa, burrice do apresentador. Nada. Aqui. Tá, tô vendo ali. Mix de gergelim. Pra crosta da proteína, que é a segunda exigência da prova hoje. Tá, que bom. É o risoto mais o acompanhamento de uma proteína. Vou deixar o Juan falar com você. Tá vendo que tem cebolinha ali, tô vendo que trouxe vinho branco seco, tô vendo que trouxe um azeite top de linha. Tô vendo, a GoPro já tá ligada aqui em cima. Oi, Juliana, tudo bem com você? Beleza. Bem, Juanzito, é com você, chega mais. Glaucio Ardo pintando no pedaço, é semifinal na veia. Cozinhando com você é massa. Manda ver, Juan Gonçalves. E aí, Glaucio, certo. Fala pra mim. Esperava chegar na semifinal? É, eu acho que é um pouco arrogante falar que sim, mas eu particularmente acredito bastante na minha culinária e tô aqui para poder provar, senão não teria nem feito a inscrição. Isso aí, muito bom. Fala para mim, o que, que você vai fazer? Porque até agora eu não achei sua proteína. Então, a minha proteína ela tá descansando na geladeira, que é atum fresco. Atum fresco. Com crosta de gergelim. Muito bom, muito bom. Você testou esse prato, o sabor ficou bom. Testei. Na verdade, eu tô acostumado com a maioria dos sabores que todos estão aqui, praticamente todos. E hoje é uma homenagem à minha avó. Ah.
A minha avó, descendência de sírio-libanês, ela era apaixonada tanto com tomate seco quanto com outras especiarias que eu vou fazer a utilização aqui. O prato preferido da vida dela sempre foi risoto. E eu não tive para onde correr. Eu falei assim, cara, eu vou fazer o risoto. Porque a minha avó sempre fazia risoto pra gente com queijo meia-cura. E eu falei, eu vou trazer os sabores que ela gosta para fazer essa homenagem para ela. Muito bom. Um prato afetivo. Gostei. Uma semifinal é bom. Então vamos lá. Eu vou pedir para a Vitória soltar o timer. Porque bora. Rômulo vive dizendo que é o tablet do terror, mas o terror já acabou. Então, Vitória, solta o tempo. Que boa sorte para você. Obrigado. Galera, este aqui é o Glaucio Ardo. Glaucio, Felipe você já conhece, Tiagão, Gabi, Laila, Babi, Pri e os nossos chefes, tá? Glaucio, explica pra turma aqui porque eu estava lá fora, estava passando mal com o cheiro que estava entrando no meu nariz. Isso é bom, né? Maravilhoso. Então vamos lá, primeira coisa, aqui na competição é a primeira vez que eu estou sendo o segundo competidor. Uhum. Então, para a gente começar o prato, eu trouxe uma água com gás para a gente fazer uma purificação de paladar para todo mundo que vai fazer a avaliação. Legal, bem pensado. A prova exigia duas situações, que o prato fosse risoto e viesse acompanhado de uma proteína. Ok. Eu trouxe um risoto de tomate seco com queijo meia cura, como eu falei lá atrás, inspirado na culinária, né, nos gostos da minha avó. Ele trouxe a memória afetiva viva dele aqui, que a avó dele gostava muito desse prato que ele está servindo aqui para a gente, tá? E, além disso, eu trouxe um atum na crosta de gergelim. Ok. Você usou vinho também. Sim, sim, ele foi deglaciado com vinho seco branco, né? Em volta, a gente tem uma emulsão de azeite e suco de limão siciliano temperado com sal e pimenta. A crocância que eles vão sentir, o que é? Tem tanto a crocância na crosta do atum de gergelim, quanto na amêndoa tostadas. Entendi. Mais alguma coisa que você queira ressaltar, Glaucio, para as pessoas entenderem o que eles estão comendo? É legal sentir a experiência separada ou comer junto? Como que você indicaria? Então, particularmente, como trata-se de um prato muito afetivo para mim, eu não consigo ser apto para poder julgar, porque separado, junto... Esse atum, nesse ponto, eu sou extremamente apaixonado. Você fez ele como? Como que você fez esse atum? Porque eu tava perguntando você lá mais cedo. Sim. Se você faria ele assado. Aí ele falou assim, Fábio, eu vou explicar o Geraldo certinho, então explica. Então, ele é grelhado. Tá, ok.
né? Ele vai temperado com sal e pimenta do reino. Somente. Somente sal e pimenta do reino. Okay. Depois ele vai para uma pseudo marinada de azeite para ele poder pegar a umidade suficiente para ter a crosta mais uniforme possível, depois empanado no gergelim e depois vai para ser frito no azeite na frigideira. Entenderam tudo aí, né, turma? Então, apreciem sem moderação. Glaucio, obrigado. Aniversário do Glaucio hoje, gente. Foi um parabéns pra ele aí, tá joia? Isso aí. Saúde, como já te desejei. Enfim, boa sorte, tudo de bom. Daqui a pouco vou chamar você pra degustar de uma torta gostosa com a gente aqui. Pode deixar. Tá bom? E vai tomar um chopinho. Você não bebe? Esqueci que você não bebe, mas fica à vontade de tomar uma água, um refri, um café. Você tá em casa, você já é de casa. Tá joia? Eu que agradeço e bom apetite pra todos vocês. Ó, turma, o negócio é o seguinte. Vocês daqui a pouco vão aparecer de vocês e eu tenho uma surpresa que eu preparei pra vocês. Eu tenho uma torta holandesa da Doce Lu, que vocês vão comer de sobremesa hoje. Bárbara, Babi, você tá falando comigo alguma coisa? Fábio, não dá certo eu vir pra esses programas seu. Muito. Okay. Aqui tem que ficar gordíssimo em comer e depois vir pra lá. Pois é, mas é o intuito de um reality culinário é esse, tá? Daqui a pouco os comentários deles pro Glaucio Ardo e eles vão experimentar uma torta maravilhosa. Não é uma torta holandesa, desculpa, gente, falei errado. É uma torta alemã. Mas ela é incrível, vocês não têm noção. E é a nova torta alemã da Doce Lu que vocês hoje vão estar provando em primeiríssima mão. Tá joia? Que seja Doce Lu, mas antes, o comentário da galera. Glaucio, meus parabéns pelo prato. Achei muito criativo a combinação, né? A ideia. Achei muito criativa, parabéns. Quanto ao prato, achei um pouquinho ácido. Foi uma das coisas que mais me chamou a atenção. Porém, achei saboroso, achei diferente. O ponto do atum também, acho que passou um cadinho de nada. Mas ainda assim, ficou muito saboroso. A ideia da crosta do gergelim ficou muito boa. Meus parabéns e boa sorte para a próxima fase. Glaucio, então, meu recado para você hoje é... Eu achei gostoso, mas achei que o ponto do atum estava muito passado. Achei também o ponto do risoto... Um pouco consistente, passado, amido, talvez a consistência, assim. Achei muito laminado a quantidade de amêndoas. Me perdi um pouco nos sabores ali. Mas eu acho que a ideia é legal, eu gostei que tem um fundo afetivo. Acho que isso é sempre bacana, trazer a identidade para o prato. Mas eu acho que tiveram algumas inconsistências ali que a gente está levando em consideração. Glaucio, então, achei o prato exótico, me perdi, como ela mesma diz, nos sabores, eu tava sentindo mais o gosto das amêndoas mesmo, mas não sou especialista nisso. Achei bem legal, né, a parte criativa, assim, razoável, legal. Então, Glaucio, eu achei a apresentação do prato criativa, achei bonita a apresentação, porém, eu achei que faltou a cremosidade, ficou seco. Eu senti muito o sabor da amêndoa, muito acentuado. E a mistura dos sabores fez com que a gente se perdesse um pouco. Não deu para identificar muito os sabores. É isso. Então, Glaucio, eu achei muito bacana você trazer assim, a sua avó, que lembra, né, tem essa recordação, essa memória afetiva. Eu curto muito isso. Eu, assim, a minha opinião, né, o meu paladar, eu prefiro o risoto um pouco menos al dente e um pouco mais cremoso. Eu não sou técnica, né, isso é uma observação minha. Eu adoro as lâminas de amêndoa, então por isso, assim, eu gostei de sentir o sabor delas, porque elas estavam bem presentes. E adoro também o atum com uma crosta de gergelim. Eu só prefiro ele um pouco mais cru. Mas fora isso, tá de parabéns. Boa sorte. Glaucio, o risoto, eu senti ele, como todo mundo que falou, o arroz bem mais al dente e ele um pouco mais consistente. Não tava aquele ar cremoso que normalmente a gente encontra nos risotos, né? E o meu atum, ele estava parecendo, desculpa a expressão, um frango, por conta ele estava muito seco, já tinha passado um pouco do ponto. Então,
Vamos lá, vamos ver se a gente consegue chegar à final aí. Oi, Glaucio. É, quando a gente fala, a gente vem cozinhar com memória afetiva, é até complicado para nós que somos jurados a gente avaliar. Porque cada um tem a sua lembrança da sua família, o jeito que a sua avó, que a sua mãe, que a sua tia faz um determinado alimento. Mas, na verdade, né, a gente fica procurando, né, ali dentro do prato, referências de acordo com o que a gente está acostumado mesmo a comer. E aí a gente acaba fazendo uma avaliação mais técnica, né, mais melindrosa e mais técnica sobre determinado prato. A gente entendeu, né, que você tem uma referência mineira, que você traria esse tomate seco aí junto com queijo Minas e também da sua família que tem a origem libanesa, como que você disse, né, do Oriente Médio. Mas, porém, o risoto ele estava muito seco. Isso é por causa que o uso do arroz carnaroli é diferente do uso do arroz arbóreo. Ele precisa ser mais hidratado. Ele precisa ter muito mais caldo do que o arroz arbóreo. O ponto dele é diferente. Quando que você acha que ele já está pronto, ele sugou aquele caldo todo, aquela cremosidade e ainda está pedindo mais. Por isso que tem que ser hidratado mais um pouco. Quanto à parte do atum, ele passou do ponto. O atum, ele tem, é quase aquele ponto que a gente chama de intermitente, né? Que a beiradinha, ele fica selada e o meio rosado. Por quê? Porque o atum é muito seco. Ele acaba sendo muito seco e a gente precisa de um conjunto de coisas para que se misture a ele, que ele deixa de ter isso e que possa trazer essa experiência pra gente, que não seja de agarrar, de embolar quando a gente mastiga aqui, né? Mas nós entendemos a referência que você trouxe no seu prato. Esperamos que você consiga, né, a pontuação para que você passe para a próxima fase, porque você é realmente, aquilo que você falou, você é um excelente cozinheiro. Um grande abraço. Olá, Glaucio. Então, o seu prato foi muito criativo. Entendeu? A gente não esperava mesmo o que você trouxe, principalmente eu. Quando você me disse o que você faria, eu achei muito que os sabores iriam brigar. Porque o queijo meia-cura, ele tem um sabor forte. O tomate seco em conserva, né, que você trouxe, também tem um sabor forte. E o atum tem um sabor muito específico. Eu achei que brigaria muito no prato. Porém, você foi sutil nas colocações. Mas foi sutil ao ponto de quase não ter sabor. Eu achei que ficou muito ácida a sua emulsão, né, de limão com azeite. Então isso atrapalhou demais a gente entender o que estava no seu risoto. O seu atum passou demais do ponto, ele estava seco e perdeu o sabor, entendeu? Mas no final, comendo só o risoto, sem a parte ácida que estava em volta, ele estava gostoso, ele estava aceitável. Mas vamos ver como vai ser o prato da Luísa e boa sorte. Bem, gente, os jurados já deram a nota, mas agora chegou o momento da sobremesa. Que seja doce, que seja Doce Lu. O QR Code está na tela para vocês e o Doce Lu sempre está oferecendo as melhores sobremesas, muita coisa gostosa, tá? Luma, beijo para você. Em breve a gente vai estar junto com uma ação incrível para o Dia dos Pais. Pessoal, apresento a vocês a nova torta alemã da Doce Lu. Olha a carinha de Bárbara, olha a carinha de Gabi, a carinha da Pri, a carinha de Laila. Felipe, eu já sei que você é aquele pedacinho, né? Que vai levar pra Mariná. É, pois é. Tiago, conversa fiada, né, Bárbara? Toma. A sua tá aqui, Rebeca tá aqui hoje. Rômulo, você vai amar, tá? Eu sei que você gosta muito. Juan, pode ser rir, então. Ele pode falar com propriedade, o Juan chegou da França, então sabe muito de doce. Enfim, é de vocês, fiquem à vontade, com sem moderação. Segura, Bárbara. Isso, Bárbara. Isso, faz o que quiser, é de vocês. Então tá aí, Luma, um beijo, semana que vem eu trago um Red Velvet maravilhoso pra cá. Então vocês vão gostar demais do que traz esse momento Doce Lu para vocês. Então vamos aqui apreciar esse momento dos meus queridos aqui estarem provando a torta alemã Doce Lu. Vamos contar os votos e vamos saber quem vai para a próxima fase, ou seja, para a final. Tá? Ui, chego a arrepiar todinho. Olha! Mas, bora! Bem, já temos resultado, já foram todas as notas somadas, ressomadas, e os jurados técnicos estão aqui ao meu lado, e todos os dois têm direito a pegar os envelopes de vocês. Como que foi?
Dá o seu balancete aí, depois o Juan fala, por favor, chefe Rômulo. Foi uma batalha bonita, os dois ao longo do reality fizeram, construíram uma trajetória, né? Cada um do seu jeito, com seu perfil, com a sua identidade na gastronomia. Porém, nós chegamos numa fase de mata-mata, não mais de pontuação. E nessa fase de mata-mata, a gente tem que escolher um. E por isso, né, a gente, tanto a mesa de lá quanto nós jurados, a gente fez a devida avaliação de acordo com os pratos e chegamos à pontuação que... Né, que um foi escolhido, teve o resultado, e que uma pessoa teve a pontuação para passar para a final, vai para a final, né? E a outra vai ter que deixar a gente nesse momento. Entendi. E qual é a sua avaliação, Juan? Então, foram pratos bem diferentes. Totalmente. Um optou por um prato clássico, que todo mundo conhece, todo mundo já comeu, que é uma coisa que é muito difícil de se errar. Poucas coisas podem trazer o erro. E o outro puxou para um prato mais autoral, que, de acordo com ele, trouxe uma memória afetiva da família dele. E isso poderia atrapalhar, pôde atrapalhar, entendeu? Mas foi muito bom, eu gostei muito dos dois, foi uma boa batalha. Infelizmente, o Romulo e o Juan, e todos os outros jurados que participaram e que irão participar, quando se entra no reality, não só o nosso, mas qualquer um, sabe que uma pessoa vai ganhar, correto? Sim, correto. Então, quem vai para a final aí é a Luísa Dias, que vai enfrentar a vencedora da fase da semana que vem, que será a Kátia versus Marília. Isso mesmo, na batalha também de risotos com acompanhamento de uma proteína. Então, já sabe que a Luísa está na final. Agradeço aí a participação do Glaucio Ardo. Muito obrigado. Nosso programa está de portas abertas para você que quiser voltar a cozinhar, quiser voltar a participar. Você sabe que você de casa, como a Andressa, também é, que participou do reality da edição passada. E se quiser voltar no reality da próxima edição do ano que vem, estamos de portas abertas também esperando você, tá? Você sabe que a única regra que o programa tem é que os vencedores das outras edições não participem. Isso aí é a regra do programa. Você sabe que você participa desde o primeiro. Sim, com certeza. Então, tá aí. Parabéns, Luísa. E parabéns todos os outros que participaram desta edição do Cozinha com Você. É massa. Importante dizer que foi uma linda batalha. Foi muito bonito mesmo. Esperamos muito da Kátia e da Marília. Sim, esperamos. Né? Bastante. Muito. São duas de culinária afetiva. Muito. Uma profissional, outra não. Né? Uma já habita ali um ambiente profissional, né, da hotelaria, que é a Kátia. E já a Marília tem uma pegada super caseirona, de super mãe, de familiar. Não, mas que tem um tempero incrível. Exatamente, um tempero caseiro incrível. Isso, né? Então, assim... Vai ser épica também. Eu acho também que vai ser épica. Como a gente teve hoje, né? A Luísa também já habita, né, um ambiente profissional. Talvez isso tenha ajudado muito a ela. E o Glaucio, né, abriu o bistrô agora com a Andressa. O Glaucio abriu o bistrô. Ele vai adquirir toda essa experiência aí. E vai ver que como esse uso perfeito da técnica faz a gente encontrar o resultado e faz a gente trazer um excelente prato aí. Então, beleza, gente. Ficou aqui o programa dessa semana. Obrigado a todos os meus jurados convidados. Vocês abrilhantaram muito a nossa tarde. Um beijo, Bárbara. Um beijo, Priscila. Um beijo, Gabi. Um beijo, Laila. Um abraço, Felipe Garcia. E obrigado, meus jurados incríveis. Vocês são incríveis, maravilhosos. Amo vocês, tá? Até semana que vem. Oi. Faltou Thiago, Thiagão da Shine. Thiago tá lá dentro. Thiago, ele toma chá de sumiço. A gente não veio, foi limpar, foi lá pra Shine direto. Semana que vem eu tô na Shine, tá bom? Um beijo a todos aí. Muito obrigado a todos vocês. Valeu, Vicky. Valeu, Fabinho. Valeu, edição. Valeu toda a equipe aí. Show de bola. Obrigado, Família Impacto também, por nos receber tão bem toda semana. Semana que vem a gente volta com a última batalha da semifinal. Vamos ver aí que o coração tá quase saltando aí do outro lado da câmera, tá? Muito obrigado a todos os meus parceiros e vocês que há 30 anos estão comigo. Beijão. Até semana que vem. Tchau, tchau. Tchau, tchau.